Olá, pessoal. Vim aqui para falar com vocês um pouquinho sobre o que está acontecendo em Cachoeirinha, que é a cidade aqui do lado, mas que também tem muito a ver conosco aqui em Gravataí, porque tem a ver com o nosso rio. O que está acontecendo aqui é que temos uma ilha de lixo represada no rio Gravataí, perto da ponte que vai para a divisa para Porto Alegre. Eu deveria estar fazendo imagens direto de lá, só que eu fui até lá e não consegui acessar o local porque tem muita vegetação e eu estava sozinha, então por segurança eu preferi não descer lá. Mas eu consegui tirar uma foto, pelo menos de até onde eu fui, um pouco do lixo que tinha no local, vou mostrar para vocês agora na imagem. E vou mostrar também para vocês imagens do que eu peguei da RBS, que a RBS mostrou, fez uma reportagem ontem, né, mais precisamente, mostrando imagens desse lixo. O que está acontecendo ali é uma área em torno de 100 metros por 40 centímetros de extensão. E é tão grande que os barcos já não conseguem passar ali. A APNVG, que é uma associação que temos aqui em Gravataí, foi até o local para fazer essa denúncia junto ao Ministério Público. Agora o Ministério Público está cobrando, né, tanto Cachoeirinha como as cidades do entorno, né, que é Gravataí, Viamão, Alvorada, se eu não estou enganada, todas têm a mesma responsabilidade quanto aquele lixo ali. Esse lixo apareceu porque o leito do rio baixou, porque não tem chovido. Então esse lixo ele já estava ali, não é uma coisa nova, é algo, um problema recorrente. Todo ano acontece, todo ano aparece, só que dessa vez, como o leito baixou muito, ele estava preso no fundo do rio, e como a água baixou, ele apareceu, ele tá à mostra. E como é muito plástico, agora ele está boiando, e se chover, claro que a gente quer muito que chova, que o rio precisa de muita chuva, só que agora se chover, esse lixo vai seguir o caminho dele, né, o caminho do fluxo da água, que é para o Rio Guaíba, e do Rio Guaíba vai parar no oceano. Então, eu te vim aqui para fazer um alerta, né, para todos nós. Então, quem é culpado de tudo isso? Todos nós somos culpados. A população dessas cidades, né, do entorno, até mesmo de mais longe. Eu digo eu porque às vezes a gente insiste em usar plástico, né? Podia estar evitando de usar uma garrafa PET, por exemplo, comprar uma água de garrafa PET, levar de casa uma garrafa de vidro. Então, às vezes a gente insiste em comprar, até porque não tem uma outra solução no local que a gente esteja. Aqueles que ainda usam canudos de plástico, que no meu ver não tem necessidade, a gente pode trocar por metal ou simplesmente não usar, porque não precisa num bar usar um canudo. Se tu não usa em casa, por que que tu vai usar no bar? E por aí vai, né? Então é um alerta que serve para todos nós. A gente tem que separar nossos resíduos, né? Nós temos que separar, mandar para o local correto. Os governos, os municípios têm essa responsabilidade de fazer essa coleta, né, de forma adequada. Cachoeirinha teve um grande problema na gestão passada, que o prefeito foi cassado justamente em função do lixo, que muito tempo o lixo não foi retirado, não tinha caminhão para fazer o recolhimento da coleta seletiva. Então esse lixo acabou ficando acumulado no chão. Pode ter acontecido muito de parte desse lixo seja esses que estavam no chão. Não tem contêiner específico, em Cachoeirinha não tem contêiner específico para retirada dos resíduos, né, dos secos, que vão para a coleta seletiva, né? Aqui em Gravataí a gente ainda coloca na lixeira comum da nossa casa, então não precisa colocar no chão. Só que em Cachoeirinha, na maior parte da cidade, é colocado em contêineres. E a maioria dos contêineres são só para resíduos que eles chamam de orgânico, que na verdade não são orgânicos, são rejeitos, né? Porque orgânico é aquele que deveria ter ir para a compostagem. E eles pedem que coloquem no chão, que não é o adequado. Do chão pode vir um catador abrir, tirar a parte que lhe interessa, aquele catador de rua, né, tirar a parte que lhe interessa. Muitas vezes deixa a sacola aberta, o resto vai voar, porque o resíduo seco geralmente é um resíduo leve, né? Por isso que a gente encontra
Na maioria são plásticos, isopores, garrafa PET, é o que mais aparece lá no rio. Também tem às vezes o caminhão do próprio caminhão de lixo, que às vezes pega e acaba voando alguma coisa, porque, como eu disse, o lixo, o resíduo nele é um resíduo leve, ele é fácil de sair voando. Então, tudo que vai para o chão na cidade vai parar no rio, querendo ou não, porque o rio é a parte mais baixa, né? É onde vai represar no meio da vegetação, que é o que está acontecendo lá, ele está represado na vegetação, por isso que ele não foi para frente. Que ainda, digamos que é uma sorte ainda, porque ainda dá tempo de limpar, né? Não é uma tarefa fácil. Já foi colocado barreiras de contenção emprestadas pela FEPAM para segurar esses resíduos, né? Pelo que eu pude ver, como eu fui lá pertinho, não começaram a fazer a retirada ainda, né? A prefeitura de Cachoeirinha ficou por retirar, pelo menos é o que eu vi na reportagem. Claro que a responsabilidade não é só da prefeitura de Cachoeirinha, o lixo está represado em Cachoeirinha, né? O lixo que eu digo, porque de não ser, não se sabe nem qual é a condição se vai poder ser reciclado, né? Muita coisa pode ser que não seja reciclado, por causa da condição que está hoje, principalmente da sujeira que está, porque se o resíduo ele ficar muito sujo, ele não tem condições de ser reciclado. Então, pelo que eu vi, vai ser gasto R$ 1.300.000 para fazer essa limpeza. Esse valor sai do bolso do contribuinte, né, de todos nós, independente de qual cidade que é, porque se Cachoeirinha pagar sozinha, ela vai cobrar dos outros municípios também, porque o rio não é só dela, né? O rio é um rio estadual, ele passa por várias cidades. E, por fim, o que eu venho trazer aqui é um alerta, né, pessoal? Que a gente tem que ser responsável pelo que está fazendo, tem que separar os resíduos. Se porventura o caminhão da coleta seletiva não passou ou do rejeito não passou, guarde em casa, né, num cantinho seguro, para poder colocar no dia certo, cobrar das autoridades, ó, o caminhão não está passando, ligar para a prefeitura, cobrar. Ou até mesmo, se for possível, levar direto na cooperativa. Em Cachoeirinha, a cooperativa fica perto da estrada do Ritter, então quem passa por ali talvez possa levar direto lá. Em Gravataí, a cooperativa fica perto da RS-118, mas em Gravataí eu posso dizer que eles passam direitinho, é difícil ter uma ocorrência assim de não passar, né? Já aconteceu, mas é um caso mais raro, assim. Em Cachoeirinha eu sei que está melhorando aos poucos, já cobrei várias ruas que eles não estavam passando, e hoje eu sei que eles estão passando direitinho, porque o pessoal vai me falando, né? Os moradores, que eu tenho bastante contato lá, porque eu era de lá. Então, aqui para vocês terem uma ideia, esse aqui, ó. Isso aqui é um resíduo que eu peguei ali agora, nesse local. Então, isso aqui, para vocês, se vocês podem ver, ó, a sujeira dessa garrafinha, né? Peguei perto dali onde está essa barreira de resíduos. Ela está muito suja, então provavelmente ela não pode ser reciclada. Ela tem terra dentro aqui, como eu pude ver, vocês não vão conseguir ver, claro. Mas ela tem até bichinhos aqui dentro já, nasceram aqui dentro. Tem um ovinho ali que parece de lesma ou de caracol. E vi que tem tatuzinhos mortos também, então é tanto tempo que esse resíduo está ali que já criou até uma vida aqui dentro, digamos assim, né? A gente pode dizer assim. Então esse aqui já não dá para ser reciclado, e a maioria dos resíduos que estão ali estão nesse estado. E também o que me preocupa é que eu acredito que esse resíduo não vai para a cooperativa. Até, por favor, a prefeitura me corrija, né, a prefeitura de Cachoeirinha, que provavelmente vai fazer a limpeza, se esse resíduo vai realmente para a cooperativa de catadores de Cachoeirinha, que eu acredito que seria o correto, até porque era para ter ido para lá, né, tanto para lá como para outras cooperativas. Mas sabendo de toda a função do lixo que teve em Cachoeirinha na gestão passada, eu digo gestão passada porque o prefeito foi cassado justamente por isso, né, então eu posso dizer isso com propriedade. Então, muito daquele resíduo provavelmente é oriundo de Cachoeirinha. Não tirando a responsabilidade dos outros municípios, com toda certeza. Mas Cachoeirinha, pelo menos assim, em comparação à Gravataí, eu vejo que está um pouco mais atrasada nessa questão ambiental, né? Então, população, né?
fabricantes, né, não tira a responsabilidade dos fabricantes. Isso aqui foi fabricado por uma empresa, né? Eu não preciso dizer o nome, mas é Azul. Azul, vocês provavelmente sabem qual é a empresa que eu tô falando, né? Mas tem aquela que é vermelhinha, né? Que é a maior de todas. Então, empresas também repensem, né, nos seus resíduos, repensem embalagens retornáveis, voltem a usar vidro. Era tão bom quando era vidro. Acho que ele tem muitos resíduos, né, que fazem mal à natureza. Diferente do vidro, que o vidro é somente feito de areia, né? Então, por fim, pessoal, se puderem evitar o uso de plástico, é o ideal, né? Para começar tudo, vamos evitar o uso do plástico, vamos reutilizar o plástico no que a gente puder reutilizar. Em último caso, o último caso que eu digo que é o último caso que a gente tem que fazer é mandar para reciclagem, né? Primeiro de tudo é sempre reduzir, não utilizar, não gerar. E por fim mandar para reciclagem, né? Jamais mandar para o aterro. E muito menos colocar em via pública, porque vocês estão vendo o que está acontecendo. É por isso que dá as enchentes, é por isso que transborda, né? Porque transborda as valetas, os riachos, né? Então a gente toma aquela água suja, horrível, né? Porque não tem como dizer que a água é limpa, porque a gente abre a torneira e já não dá para aguentar o cheiro. Eu não bebo a nossa água aqui em Canadá, eu não bebo, a gente não bebe aqui em casa. Eu já tive problemas virais por causa da água, então a gente não bebe mais, a gente compra água mineral. Então é isso, pessoal, é um alerta para o bem de todos nós. O meio ambiente é vida, a gente faz parte do meio ambiente. Então vamos cuidar, todos nós somos responsáveis. Não adianta querer botar a culpa na prefeitura, porque não foi a prefeitura que colocou o lixo lá. Ela vai ter que retirar, sim, né, porque ela que é a administradora, né, de tudo isso que está acontecendo, mas a culpa é de todos nós, né? Todos nós, sociedade, né, consumidores, fornecedores, né, empresas aí, até mesmo os catadores, que às vezes não têm a responsabilidade de pegar o que eles querem e deixar o restante ali amarradinho, direitinho, né. Então é isso, pessoal, é um alerta que eu faço aqui, vamos cuidar e que esse rio seja limpo, né, da melhor forma possível, que esse resíduo não vá para o oceano, porque se passar das barreiras, ele vai para o oceano, assim como muitos já foram, né, pessoal. A gente acha que está lá no oceano, não tem nada a ver conosco, mas tem muito a ver conosco. Então é um alerta que eu faço, é isso aí. Muito obrigada, peço que vocês curtam o vídeo, compartilhem para chegar a mais pessoas, né? Se inscrevam no canal, quem ainda não se inscreveu, para que o canal cresça e consiga levar esse tipo de informação a muito mais locais, a gente consiga aumentar a consciência ambiental, né? Que a educação ambiental é o que a gente mais precisa neste momento. Obrigada, pessoal. Valeu. Tchau, tchau.